paralisada. Inimigo. Eles já eram. Pacote de ajuda a caminho. Unidade de fogo fora do jogo. Sistema de energia ativado. De calor pronta. Quente demais pra você. Battery descarregada. Unidade de firebreak virou fumaça. Pacote de ajuda aliado a caminho. Hellstorm aliado a caminho. Franco atirador! Pacote de ajuda aliado a caminho. Me mande um pacote de ajuda. Vitória à vista. Continue mirando. Suprimentos entregues. Abandonando a AO. Pilotando DXCV. Apagado. Os inimigos destruíram o seu DXCV. Trucidado. Mais uma vitória. Vencer, perder. O que eu gosto é de participar. Não precisa de um assassino para acabar com vocês. Um guardinha serve.